Saída ali atrás. Agora eu vou fazer o tour dentro dessa cidadezinha aqui, que eu acho ela é bonitinha pra caramba. Já aproveito o erro, né? Tamo junto, cambada, canal Clandestino Channel. Olha aí que filé, ó. Isso daqui fica mais bonito ainda no inverno, próximo ao Natal. Fica tudo decorado, né? As festas, e fica bonito pra caramba. É uma daquelas cidades que... Olha que linda. Chateau Noir. Você nunca vê ninguém na rua aqui, né? E aqui tudo em volta aqui tem os vinhedos, né? As vinhas. Deveria ter saído lá na saída 17, eu saí na saída 18, ou seja, saiu uma saída antes. Eu tinha que ter saído uma saída depois. Vou ter que cortar por dentro aqui. Mas vale a pena, porque é bem legal. Ah, porra, já tirei. Caramba. Já tirei o negócio ali de trás e voltou a fazer barulho de novo. Olha aí o que é, porque já tá incomodando já. Chateau Noir. Acho bonito essas casas com esses detalhes de madeira assim, agora essa assim, ó. Toma ali barulho. Igual essa. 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 Essa outra também. Essa daqui. Com as flores ainda, ó, fica muito bonito, né? Essa, essa outra, ali. Essa também, essa também. Aquela. Nacional, que Nacional 59, que joga lá pro outro lado, de lá da montanha. Então tá montanha aqui, tem que passar debaixo do túnel. Por dentro do túnel, não por baixo do túnel. A gente tem umas, os mods Z por baixo do túnel, não, por dentro do túnel, por debaixo da montanha. Ah, português. Bora.
Grandier, Nancy. Agora pegamos a rota certa. Não tão certa que tá com trânsito agora. Na montanha aqui à direita, não vai dar pra ver porque tá muito longe, né? Mas tem três torres, né? Tipo, destruídas lá em cima, lá. As torres mesmo, né? Mas em cima da montanha, parece aquelas torres de igreja, uma que tem uma construção toda destruída do lado. Sempre quando eu passo aqui, eu tento procurar que monumento que é aqui lá, mas... Charville. Bem aqui à direita aqui. Esse já é aquele túnel famoso que... Corta aqui que leva de Colmar para Saint-Dié. Acho que é 9 km. Esse daqui. O outro você faz 17 de graça. Aqui você faz 9 e tem que pagar 9. Ou seja, 1 euro por quilômetro. Ou 6, não lembro direito. Acho que é 6 ou 9 euros. É útil porque você vai ter que fazer o giro todinho por cima lá. E aconteceu de eu pegar ele uma vez fechado, bem no meio do inverno. Location found. Cheguei lá em cima, lá tava uma neve do caramba. Muita neve mesmo. E obviamente é quilômetro a menos, né? Display, acho que vai mostrar, né? Bonzinho, ganha. Dá pra ganhar tempo. Economiza tempo. Agora só falta só mais um pedacinho assim. Aí a rodovia até chegando próximo ali a Paris, né? Depois ainda tem mais uns 50 ou 60 quilômetros assim. Depois vira a rodovia de novo. Aí já cai ali dentro do anel viário de Paris já. E já fica tudo de boa. Tá chovendo mais. Só um solzinho. Dos 27 que tava lá na Itália, aqui tá 15. Bem mais frio. Tem jeito não, clima bom mesmo é no sul. Vai precisar de jaqueta, já blusa de frio. Lá embaixo o pessoal tá tudo de camiseta ainda. As praças tá tudo cheia. A galera tá indo pro mar ainda. Bora. Ou seja, o cara passa frio o ano todo aqui pra ir gastar o dinheiro lá no calor lá de baixo do Brasil, ou da Espanha, ou do sul de Portugal, ou o que seja. Ganha aqui pra gastar lá.
atrás da ponte. Né? É isso aí, galera. Beijo da bunda, até a próxima. Vamos!